A delegação chinesa discutiu em reunião com ministros do Superior Tribunal de Justiça temas relacionados ao direito público, privado, penal e ambiental, além do funcionamento do poder judiciário nos dois países. O presidente do STJ, ministro Francisco Falcão, explicou a composição, atribuições e a importância do tribunal e ressaltou ainda a quantidade de processos que chegaram ao STJ no ano passado. No último ano, julgou quase 400 mil processos, uma composição de 33 juízes e de uma importância muito grande para o país, porque aqui se decide todas as questões de família, todas as questões que envolvem as autarquias públicas federais, a União. Então, o Superior Tribunal de Justiça é realmente um tribunal, talvez o mais importante, do nosso Supremo Tribunal Federal, hoje uma corte funcional. A Corregedora Nacional de Justiça, ministra Nancy Andrighi, apresentou um panorama da organização do Poder Judiciário e explicou o funcionamento do Conselho Nacional de Justiça, o CNJ. É uma instituição que visa, na verdade, aperfeiçoar o sistema judiciário brasileiro, especialmente no que diz com o controle e a transparência administrativa e processual de todos os tribunais e juízes. O juiz do Supremo Tribunal Popular da China, Liu Xuan, falou como a justiça de lá é parecida com a do Brasil quando se trata do direito à defesa e conciliações. A temática da preservação do meio ambiente foi tratada pelo ministro Herman Benjamin, que citou a semelhança entre os dois países. A China tem um maior número do mundo, junto com a Índia, de populações tradicionais que são protegidas, que têm a sua cultura, a sua língua, o seu território garantido. Isto na China, como nós aqui no Brasil. Dificuldades existem e é para isso que nós temos o Poder Judiciário. Na China, a questão ambiental é vista com prioridade. Inclusive lá, eles têm um tribunal especializado nesse assunto. Também participaram do debate os ministros Rogério Schetti, Og Fernandes e o ministro Raul Araújo. As conquistas da segunda sessão foram lembradas pelo ministro Luiz Felipe Salomão. Nós aqui temos alguns pontos que a sessão foi se deparando e foi interpretando. No caso dos hipervulneráveis, a nossa sessão vem construindo toda a interpretação do que nós chamamos do Estatuto da Pessoa Deficiente. Foi também o nosso tribunal o primeiro a reconhecer o casamento, a possibilidade de casamento entre pessoas do mesmo sexo. E, por fim, a adoção por casais homoafetivos também foi uma construção pretoriana.